mãe vai me ajudar, porque eu ainda tô com um pouco de agonia, porque eu não sinto aqui o couro cabeludo aqui, sabe? Oi, gente, bom dia! Consegui dormir, dormi super bem, graças a Deus. Tô toda descabelada, eu tenho que lavar o cabelo todos os dias. Tomei meu remédio, que eu tenho que tomar em jejum, agora eu vou comer. E depois eu vou criar coragem pra lavar meu cabelo. Mãe mineira em casa, olha esse queijinho. Aí o cafezinho ali passando, tem coisa melhor não. Só minha lactase ali, né? Do lado pra eu tomar. Eu não pensei em abandonar a franjinha, sabe? Porque eu amo minha franjinha. Mas eu tenho que ver como é que ela vai ficar, né? Porque antes ela saía daqui. Não sei, vou ver. Gente, foi rapidinho, foi uma hora e meia. Só que aí eu fiquei mais uns 30 minutos para acordar da anestesia e já respondendo outra pergunta, é a anestesia geral que toma nessa cirurgia. Gente, não tem nada a ver. Ele não mexeu na minha sobrancelha, ele não subiu nada. É porque eu tenho que usar esse taper aqui para não deixar inchar e aí ele tá de propósito puxando, sabe? Só que a cirurgia, ela é só o avanço capilar. Só isso. Gente, uma galera aí preocupada com a cicatriz. Faz assim, eu vou mostrar a minha cicatriz pra vocês verem direitinho, tá? Que eu vou mostrar tudinho. Daqui uma semana eu posso tirar a faixa. Aí, se vocês quiserem, eu já posso mostrar, entendeu? Também, gente, porque eu tô um pouco inchadinha, sabe? Meu olho tá um pouco inchadinho. Eu achei que eu ia ficar bem mais inchada, tô tranquilo. Mas dá pra perceber que ele tá um pouquinho inchado, sabe? Então, pô, gente, cortou minha testa, né, galera? Então. Eu fiz, gente, a frontoplastia. Eu pesquisei sobre o implante capilar também, mas preferi fazer a frontoplastia. Pelo resultado final, pelo pós até. Eu preferi a. Gente, eu tô rindo muito aqui. Eu até, sério, eu não posso ficar rindo. Mas a minha mãe ligou pra minha tia, né, pra contar que eu tinha feito a cirurgia. Aí a minha tia, é, agora que ela já fez, eu posso falar, era grande mesmo aquela testa. Oi, gente, tô sem a faixa aqui, porque eu tô indo tomar banho, lavar o cabelo. E olha só, cadê a cicatriz? Ó. Tá vendo? Gente, olha só, a franjinha continuará.